Atenção! Vem aí a maior e mais emocionante virada de ano de Nova Chavantina. Primeira virada com música! Três dias de muita festa, com shows nacionais que vão contagiar você! Dia 30, ela, Nayara Azevedo! Dia 31, Ed Brito e Samuel. O seu vestido molhado no seu corpo. Dia 1º, show com a banda Miel Quilate e Rodrigo Souza. Tu pode me evitar, pode me... E mais, show regionais todas as noites. E a presença confirmada dos melhores carros de som automotivos. Não fique de fora dessa mega virada. Entrada franca todas as noites. Realização, Prefeitura Municipal, Câmara de Vereadores, Governo do Estado de Mato Grosso, Secretaria de Cultura e Secretaria de Turismo.